Presidente, não vai haver orientação? É, declaro encerrada a discussão. É, passa-se a votação. Querem orientar ou podemos ir? Senhor Presidente, não, eu gostaria deputado de falar, Rubens Bueno, que em nome da bancada do PPS, Rondonópolis é um município da maior importância para o estado do Mato Grosso. E a Justiça Federal ainda não descentralizou ao ponto de atender a população daquela região. Uma vara federal significa a presença não só da Justiça, mas de profissionais qualificados da Justiça em Rondonópolis e na região. Por isso aqui, a homenagem da bancada do PPS é ao prefeito do PPS, Percival Muniz, que está recebendo a aprovação deste plenário em homenagem ao estado do Mato Grosso. É o grande governador Pedro Taques, amigo do Congresso Nacional. Muito obrigado. Deputado.